vai caçar. Ai, Deus. Falou. Vai. Vai. Vai, vai. Deixa eu fazer. Fica mal do meu, da minha filha. Ai, Deus, tá bom. Au! Que malvada. Isso é porque você merece. Tá certo. E aí, pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E estou aqui com a Nanda Play. E aí, galera? Tudo bem? E nós vamos hoje visitar, finalmente, a dimensão dos dragões, do Maw Creatures, né? O Wyvern Lair. Vamos ver como é que vai ser aí. Preparada? Preparadíssima. E com o seto mágico. É isso aí. É. Então, a gente tem bom. Que bater um no outro, assim, e aí? Ai, cuidado aí atrás de você. Cuidado, ai, cuidado, ai. Cuidado. Morre, seu feioso. Morreu, já era. Bom, o que minha filha tá fazendo ali? Filha! Ela foi caçar. Você mandou ela caçar, ela foi caçar, ué. Pois é, mas... Ela não tem que ficar caçando na vila. Ela tá querendo namorado, né? Vai saber, já adolescente já, vai saber, né? Já tá aquilo adolescente, isso. Daqui a pouco você vai virar vovó. Tô até vendo, só falta um marido. Ai, ai. Tá certo, então vamos bater aqui com o botão direito no chão aqui, vamos ver o que dá. Espero que dê certo, né? Vamos ver. Bate primeiro aí. Você foi? Ainda não. Eu vou bater aqui, ó. Direita! Deu uma travada. Calma aí. Fazendo download do terreno. Opa, cheguei. Cheguei. Nossa, que lugar. Caraca, bonitinho. Que lugar escuro. E eu tô só com uma tocha. Tô iluminando aqui pra nós. Marca aí o checkpoint, viu? Ah, é verdade. Waypoint. Portal. Não sei se aqui é o portal. Como é que volta, você sabe? Usando o cetro? É, a gente vai bater o cetro de novo no chão. Provavelmente deve ser aqui mesmo. É. Né? Nossa, aqui tudo azul. Roxo, né? Roxo, azul. O Júnior, ele falou que o cetro dá pra usar 4 vezes só. Então a gente pode ir e voltar 2 vezes. Então tem que tomar cuidado pra não usar muito. Senão a gente não sai daqui nunca mais. Mas olha só que lugar escuro, gente. Meu Deus do céu. É verde o céu. Você não tem carvão ainda, totalmente, né? Totalmente verde. Ué, a gente tem que minerar pra saber. Vamos ver o que tem aqui de bom. Espero que a gente não encontre criaturas malvadas agora. Assim, tão rápido. Onde você tá? Tô aqui. Tô aqui. Onde você tá? Tô perto do portal. Some não. Vou subir aí. É, aqui não tem mapa bom, não tem mapa bom. Já te eu vi. Vi aqui. Isto. Vai minerar? É, eu tava indo pra cá, ó. Pra ver o que tem. Tá parecendo com aquela ilha de cogumelo, sabe? O céu me lembra Erebus. Ah, verdade. Só que do Erebus, ele é mais... Vixe, verde ainda, né? Verde, é bem claro. Verde, bem verde mesmo. Nossa, cara. Esse bioma, ele é pequeno, né? É realmente bem pequeno. E eu queria saber como é que a gente vai encontrar os dragões, cara. Oh! Tô vendo uma cobra. É, tem uma cobrinha. Será que tem alguma diferença dela? Não, acho que... Ai, já tem um dragão ali, ó. Olha, já tô vendo um dragão ali em cima, ó lá. Verdade, galera! Caraca, e essa cobra? Como é que... Eu quero pegar essa cobra. Ai. Colocar lá no nosso... dropou 2 ovos. Dá pra colocar 2 dessa cobra lá no nosso serpentário. Cadê você, Dica? Tô aqui em cima. Vai demorar. É, vamos dar uma explorada. Porque senão a gente vai ficar aqui gravando um tempão e não vai achar nada, né? Então tem que achar alguma coisa interessante pra mostrar. Ok. Tem até morcego aqui. Para!
Ai, socorro! Que nossa, eu quase morri aqui agora. Nossa, nossa. Eu tô quase morrendo, eu tô com 2 corações e meio. Mas pelo menos conseguimos ouvir. Aff. Montanha, Weaver e Egg. Pega o que você vê. É isso mesmo. Nossa, tinha que ter inglês, né? Mas é tão difícil, galera. Muito difícil. Olha lá, tem mais um aqui. Matei esse. Vai, a gente tem sorte. Vai. Ah. Não, não deu. Nossa, é muito difícil. A gente matou tantos aqui. Tantos. Tô quase morrendo. Tô com 2 corações e meio. E começou a chover pra atrapalhar um pouquinho, né? Mas... vai alagar mais. Agora a gente tem que levar lá pro nosso... nosso zoológico, né? Aí um outro dia a gente volta aqui e tenta mais. Eu ainda tenho esperança. Sabe? Pra achar mais um. Ah. Tinha que ter uns dois. Mas bora lá, bora voltar pra casa então. É, então vamos. Eu quero ver esse pet, você voando nele lá. Eu acho que se você voar eu consigo também, né? Eu não sei se dá pra voar nele não. Será que dá? Ah, não sei. Eu vou lá, peraí. Ah, voltando. Ó, volto pra minha casa. Eu voltei pra casa também. Caraca. Beleza. Au! E levei dano, não sei do que. Eu não levei dano, não. Ah, minha filha tá aqui bonitinha. Fica lagado pra caramba. Vamos. É a chuva, não sei por que que essa chuva está enchendo nossa sala. É porque teleportei aí, fica lagado. Depois deslaga. Já foi lá no local? Tô indo. Tô chegando. Onde é? Aqui perto do aquário. Ah, achei. Eita. Ah, tá aqui. Nossa, que susto. Pensei que tinha... tem que colocar em volta a tocha dele. É isso aí. Agora vai demorar um pouquinho, vai? Deixa eu ver. Ai, eu acho que voltou pra ele mim. Ser seu. Não é pra voltar pra mim. Pega caraca. Não. É que eu passei perto. Peraí, deixa eu colocar de novo as tochas. Ó, tu pegou. Rala. Uai. Tu pegou. Bota aí, bota no chão. Ovo do mal. Beleza, tem que ter tocha aqui ao redor. Ah, tá bom. Só não podemos sair de perto, eu acho. Que deve ser que nem os outros bichinhos. Tem que ficar por perto. Ah, tá. Tudo bom. Tu pegou de novo. Como eu peguei esse troço de novo, poxa? Eu vou ficar longe dele. Ele gruda na gente. Que é isso? Tá se mexendo? Será que tá vivo? Não, tô de boa. Ah, tá se mexendo, eu vi. Eu tô com 4 ovinhos de cobra. Ai, caracas. Vamos dormir aqui enquanto isso. Tchananã, nasce. Será que demora pra nascer? Ah, pronto. Ah, choose pet. Fiz o botão direito nele. Qual o nome a gente coloca? Ah, já apareceu pra você? Foi apareceu uma telinha. Ah, o nome dele é... não sei. Ah, como tá chovendo, vou colocar o nome dele de Chuvisco. Ih, eu bati nesse aqui. Bom, vou colocar Chuvisco. Depois a gente muda. Pronto. E aí, Chuvisco? Eis aí o nosso dragãozinho. Peguei. Que lindo, já tá crescendo. Ah, é, nosso dragãozinho tá de boa. Bonitinho, espero que ele cresça bastante, né, Drica? É, vamos ver se... vamos pesquisar depois pra ver se dá pra montar e sair voando nele, né? Yes, acho que deve crescer mais. Tem que esperar crescer. E aí talvez a gente consiga subir isso. Provavelmente deve ter alguma cela. Ó, tá crescendo. Ah, deve demorar um pouquinho. Igual minha filha, o servidor fica ligado, vai crescendo rápido. Então a próxima vez que a gente voltar aqui no servidor já vai estar grande, porque o servidor fica aberto 24 horas. É isso aí. É isso aí, pessoal. Bom. Se vocês curtiram esse vídeo, não se esqueçam de deixar aquele like maroto e fazer bastante comentários.
tá? Assistam também a versão da Nanda, né? Que a gente gravou aqui, nós duas temos, cada uma tem a sua visão. E é isso aí. Um super beijo. Yeah. Beijo pra você, Nandinha. Um abraço. Um beijo e um abraço. É isso aí. E até o próximo vídeo. Vamos! Bye, bye.